Uso inadequado da água sanitária. Todas as vezes que for colocar água sanitária, tira manchas ou qualquer outro produto, cuidado com esta aplicação, porque pode estar banhando também a haste de suspensão do cesto, provocando a quebra da mesma, desestabilizando o cesto e causando um forte barulho no instante da centrifugação. Então todo o cuidado é importante aqui nesse instante, porque além de oxidar a base da suspensão, causa também danos aos pés da máquina. Todo o excesso nesse instante aqui precisa ser avaliado, tanto do alvejante como também do sabão e amaciante.